Vamos lá, Guia, com você. Eu estou aqui nesse fundo atrás do Jaime Alcins. Quem sabe a resposta, quem foi o vencedor da primeira etapa de 2009? Por favor, senhor, vem até aqui. Vamos ver. A etapa de Boston, que aconteceu de 13 a 15 de fevereiro de 2009, teve uma grande final. Com a linha autografada pelo Miguel Perfor. Aí, pizza, é isso aí, galera. Mais um brinde ao líder do Super Champions 2009. Nosso amigo ali acaba de dar uma bola autografada pelo Mikael Perfors. Resposta correta aí, Pete Sampras. Obrigado, Lia.